Nesta terça, 13 de setembro, em Cuidado com o Anjo, Amador ri da mocinha que pede para substituir a Alessandra Hubbles. A jovem insiste, mas ele não aceita, afirmando que irá cancelar a peça naquele dia. João Miguel afirma que jamais se esqueceu de Malu e a ama de todo o coração, acrescentando que ainda sente em seu corpo o toque da mocinha. Maria de Jesus fala que as palavras do médico são lindas, mas ele está comprometido com outra e não pretende deixá-la. Mariana conta a história da Branca de Neve para a Tininha. Rosa visita Anselmo e diz que está se preparando para o casamento e quer que o sacerdote realize a cerimônia. João Miguel responde que se Malu pedir, ele deixa a Branca. No entanto, a mocinha afirma que jamais pediria isso e apenas quer ser deixada em paz, acrescentando que ele deveria esquecer da existência do bebê. João Miguel rebate, afirmando que não irá abandonar um filho, pois ama o garoto. Ofélia faz drama para a neta. Tininha conta que já pediu ao pai para que ela ficasse. Omar chega à casa de Malu com os remédios que João Miguel receitou e diz que João Miguel não precisa ficar vindo até ali, pois irá cuidar do bebê. Mas o mocinho rebate, afirmando que virá todos os dias, eles gostando ou não. Malu reclama para Omar que João Miguel está exigindo direitos sobre o bebê. Omar reafirma que pode dar tudo a ela e ao menino. Rosa diz a Vicente que quer que ele peça a mão dela em casamento. A camareira de Malu diz para ela assinar um plano de saúde para o bebê. Ela acrescenta que tentou substituir a mocinha, mas Amador negou. Vicente vai com os pais à casa de João Miguel e pede a mão de Rosa em casamento. O médico permite o noivado e brinda em homenagem aos noivos. Malu avisa para Amador que já está pronta para voltar ao trabalho, visto que seu filho melhorou. Durante a madrugada, Ofélia acaba vendo Ivete saindo escondida. Omar desabafa com Cosme, contando tudo o que está acontecendo. O fazendeiro decide ficar no bar e tomar mais algumas doses, e então é surpreendido com ninguém mais, ninguém menos que Ivete. Malu pensa nas palavras de Cecília. Enquanto isso, a senhora ora, implorando para Deus abrandar o coração de sua filha para que ela entenda o abandono. Omar pergunta como Ivete o encontrou. Ela responde que o caçou incessantemente. O fazendeiro pede para ser deixado em paz. Cecília conta a Anselmo que Patrício foi grosseiro com Malu, mas ela tem sido afetuosa, e mesmo assim a jovem não a perdoa. Omar reafirma que está apaixonado por outra mulher e por isso não cairá nos encantos de Ivete mais uma vez. Cecília diz que está esperando que Deus a ajude a conquistar o amor da filha. Malu não consegue dormir e admite para si mesma que tratou Cecília muito mal e torce para que a mulher não se chateie com ela. Patrício chega à igreja e encontra a esposa chorando e exclama que se pudesse, faria todo o possível para Malu amá-la. Candelária aconselha Malu a perdoar os pais e viver bem com eles, ressaltando que Cecília ama muito a mocinha. Muito obrigado por ter acompanhado o vídeo até aqui. Até a próxima, pessoal!